Olá, bom dia. Interrompemos a programação para transmitir ao vivo de Brasília a cerimônia de abertura do 8º Encontro Nacional da Indústria. A presidenta Dilma Rousseff participa do evento que reúne empresários de todo o país. Eles vão discutir propostas para aumentar a participação do Brasil na economia global. Acompanhe. Assistiremos agora à exibição do vídeo dos Institutos Senai de Inovação e Tecnologia. O sucesso do Brasil está na nossa integração. De norte a sul do país, a indústria investe em educação profissional, inovação e tecnologia. O resultado é um país mais competitivo a cada ano. A indústria brasileira inovadora é cada vez mais uma realidade. Está pronta para o futuro. De olho nas necessidades do mercado, preparada para desenvolver novas soluções e elevar o Brasil ao patamar da modernidade industrial. O Senai pretende interligar o Brasil numa rede de conhecimento e desenvolvimento com a implantação dos Institutos Senai de Inovação e de Tecnologia. Os Institutos Senai de Tecnologia vão investir ainda mais em laboratórios especializados para atender aos setores industriais relevantes de vários estados do país. De olho no avanço do Brasil, os institutos de tecnologia vão priorizar as demandas atuais e futuras da indústria. Já os institutos de inovação vão transversalizar o conhecimento e atender diversos setores da indústria. Em parceria com outras instituições, irão se especializar em uma área científica. É pesquisa aplicada, engenharia de alta complexidade e geração de inovação tecnológica. O Brasil inova em produção, tecnologias construtivas da informação e comunicação. Aposta na engenharia fotônica, engenharia de superfície e defesa. Na energia para mover o mundo. O Senai investe em sustentabilidade e no nosso talento. No céu, no mar, na terra, no espaço sideral e no universo digital. Para no futuro, toda a nossa riqueza caber em um chip. Senai. Educação, inovação e tecnologia para a competitividade da indústria. Ouviremos agora as palavras do Dr. Robson de Andrade, presidente da Confederação Nacional das Indústrias. Bom dia a todos, a todas. Eu queria fazer um cumprimento muito especial à excelentíssima Presidente da República, Dilma Rousseff, ao Ministro da Fazenda, Guido Mantega, Ministro da Educação, Aloysio Mercadante, ao Ministro do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, Fernando Pimentel, Ministro Interino da Ciência, Tecnologia e Inovação, Luiz Antônio Elias, ao senador Armando Monteiro Neto, em nome de quem cumprimenta todos os conselheiros eméritos da CNI, presidentes de federação e diretores aqui presentes, o presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, Luciano Coutinho,
presidente emérito da seção americana do Conselho Empresarial Brasil-Estados Unidos, o CEBEU, o embaixador Antônio Harrington, as entidades de classe aqui presentes, empresários, imprensa, senhores e senhoras. Excelentíssima senhora presidenta Dilma Rousseff, a sua presença na solenidade de abertura do 8º Encontro Nacional da Indústria é de extrema importância para nós. Ela enriquece o mais destacado evento anual da indústria brasileira e nos dá a oportunidade de, uma vez mais, privar da sua companhia. Ao longo do seu governo, e ainda antes, quando ocupava os ministérios de Minas e Energia e da Casa Civil, na administração do presidente Lula, Vossa Excelência sempre manteve um aberto e profícuo diálogo com a iniciativa privada. Mais por atos concretos do que por meras palavras, tem reconhecido a real magnitude do papel da indústria e dos outros setores da economia na construção do Brasil rico, educado, socialmente justo, que queremos legar a nossos filhos e netos. Como já tive a oportunidade de lhe dizer, este encontro figura no topo do nosso calendário de acontecimentos. É a grande convenção anual do setor da indústria. Participam do encontro, senhora presidenta, cerca de 2 mil pessoas, entre presidentes de federações, sindicatos, membros de associações setoriais, dirigentes de empresas, especialistas de renomadas instituições nacionais e internacionais. Neste ano, o eixo central dos debates será o tema O Brasil e os desafios da economia global. Nosso objetivo é avaliar os cenários político e econômico do país, analisar as tendências e definir posições da indústria nacional diante das incertezas ainda prevalecentes no panorama internacional. Nosso norte é encontrar formas de aumentar a competitividade da indústria nacional a partir de uma reflexão madura sobre os desafios que o setor e, de forma mais ampla, o país tem pela frente. A indústria brasileira tem força e qualidade suficientes para conquistar espaços e vencer até mesmo no mais acirrado dos mercados. Para isso, precisamos apenas concorrer em igualdade de condições com os produtos fabricados em outros países. A expressão isonomia competitiva é uma síntese dessa visão. Nos painéis que teremos nesses 2 dias de encontro, discutiremos alguns dos principais elementos que condicionam a competitividade do setor produtivo e o crescimento sustentado da economia. Trataremos, por exemplo, de educação, inovação, relações do trabalho, infraestrutura, logística, tributação, financiamento e negociação de acordos comerciais. Melhoras significativas em todos esses aspectos são fundamentais para enfrentarmos com sucesso os persistentes efeitos negativos da crise global iniciada em 2008. Com a adoção de diversas medidas nos últimos anos, o governo federal tem feito um esforço consistente para reduzir os custos produtivos, modernizar a infraestrutura e estimular os investimentos. Apoiamos entusiasticamente essas corajosas iniciativas. Em especial, ressaltamos o papel que o BNDES tem no processo de reação à crise. Ele é fundamental para o desenvolvimento da infraestrutura brasileira e para a adaptação da indústria às transformações da economia global e às pressões por inovação. Agora, devemos partir dessa base construída para dar passos mais decisivos na melhoria do ambiente de negócios. A ampliação da taxa de investimentos públicos e privados é pré-condição para viabilizar o aumento da produtividade, característica básica dos ciclos de expansão prolongados. Com satisfação, senhora presidenta, acompanhamos as ações acertadas na área da infraestrutura, a nova lei dos portos, as recentes concessões de aeroportos e rodovias,
o leilão do campo de Libra, o primeiro para exploração de petróleo sob o regime de partilha. Com regras estáveis e atraentes, as taxas de retornos e taxas de retornos compatíveis com os riscos dos negócios, sempre teremos empresas privadas interessadas em investir. Essa é a fórmula para o sucesso. Com prazer, registro que já se começa a perceber os efeitos positivos da redução do tempo de entrada de mercadorias em aeroportos já sob gestão da iniciativa privada. Juntos, setor produtivo e governo devem buscar soluções que permitam um crescimento econômico mais vigoroso. O sistema indústria, do qual a CNI é apenas a entidade mais visível, atua decisivamente, promove estudos e faz propostas em diversos campos para pavimentar a via do nosso desenvolvimento. Citarei apenas três exemplos. O mapa estratégico da indústria de 2013 a 2022, os programas educacionais e de qualificação profissional do SESI e do SENAI, em parceria com o governo de Vossa Excelência, e os projetos regionais competitivos. O mapa estratégico foi resultado do esforço conjunto de mais de 500 representantes da indústria, empresários, que debateram por 9 meses sob a coordenação da CNI. Com ele, incentivamos a adoção de uma visão de médio e longo prazo na superação de nossos problemas. A referência a 2022, quando o Brasil celebrará 200 anos de independência e certamente também a nossa indústria. Trata-se de um marco histórico que serve para estimular o país a se engajar num plano claro sobre o que devemos fazer para atingirmos o nível desejado daqui a 9 anos. Desse estudo, emergiram 10 fatores-chave para aumentar nossa competitividade: educação, ambiente macroeconômico, eficiência do Estado, segurança jurídica, desenvolvimento de mercado, relações de trabalho, financiamento, infraestrutura, tributação, inovação e produtividade. Em todos eles, temos a parceria do governo de Vossa Excelência. Em cada um desses elementos, foram identificados objetivos primários e metas quantitativas e qualitativas, além de ações concretas. O mapa é uma agenda para os poderes da República e a sociedade. É também uma aposta da indústria no desenvolvimento brasileiro. No mapa estratégico, a educação é apontada como o principal fator para o crescimento e a competitividade do país. Para nós, o Serviço Social da Indústria e o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial contribuem para o aperfeiçoamento do modelo educacional e para a melhora da qualidade de vida dos brasileiros. O SENAI, com as suas 817 unidades, é hoje o principal complexo privado de educação profissional da América Latina e um dos maiores do mundo, com excelência reconhecida recentemente pela Organização Internacional do Trabalho. Com orgulho, cumpriremos o compromisso que definimos com Vossa Senhoria de duplicar a oferta de vagas atendendo 4 milhões de pessoas no próximo ano. Somos o principal parceiro do governo federal no Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, com 560 mil matrículas até novembro, em mais de 1.600 municípios. Além disso, estamos criando uma rede nacional com 28 institutos SENAI de Inovação e 43 institutos SENAI de Tecnologia em todo o país. A previsão é de investimentos totais de R$ 1,9 bilhão, com importante apoio que recebemos do BNDES, que disponibilizou uma linha de crédito de R$ 1,5 bilhão para este programa. Desse total, nós já aportamos, senhora presidente, R$ 1,1 bilhão. Na área de infraestrutura, com os projetos regionais competitivos, o Sistema Indústria busca planejar a integração física e econômica das regiões do Brasil
por meio da ampliação, modernização e construção de rodovias, ferrovias e hidrovias. Aperfeiçoar a logística de transporte é essencial para retirar os obstáculos ao crescimento. Esses trabalhos identificaram 311 projetos prioritários na região Norte, Nordeste, Sul e Centro-Oeste, envolvendo investimentos de R$ 107 bilhões de reais até 2020. A conclusão das obras com recursos públicos e privados possibilitaria uma redução anual de 21 bilhões de reais no custo logístico das nossas empresas. Em outras palavras, elas dariam um retorno em, no máximo, 5 anos e significaria um impulso magnífico na produção. Excelentíssima senhora Presidenta da República, senhoras e senhores, o Brasil avançou muito nas últimas décadas ao consolidar a democracia, estabilizar a moeda e, nos últimos anos, incluir cerca de 40 milhões de pessoas na classe média e no mercado de consumo. Essas conquistas são inestimáveis, mas ainda precisamos evoluir em alguns temas, como a simplificação do sistema tributário, a modernização das relações de trabalho, a diminuição da burocracia, entre outros. Devemos atacar a insegurança jurídica, que gera graves incertezas, afasta investimentos e freia o desenvolvimento. Um exemplo do desafio é a necessidade de regulamentar a terceirização, assunto que afeta as empresas privadas da mesma forma que as empresas públicas, assim como o próprio governo. A terceirização é uma realidade em todo o mundo. A falta de uma lei que trate desse tema de forma adequada deixa o nosso país em descompasso com a tendência global. O incremento da produtividade e a melhoria da competitividade dependem de regras claras nessa área. O que nós buscamos é a proteção do trabalhador terceirizado. Ainda no campo das relações de trabalho, preocupa os empresários, em especial os pequenos e médios, a proliferação de normas de segurança, a exemplo da NR10 e da NR12, que escapam às regras do bom senso, impondo custos incalculáveis e desnecessários. As alterações ocorridas no fim de 2010, na NR12, que trata da segurança em máquinas e equipamentos, paralisam atividades e dificultam a sobrevivência de pequenas empresas. Somos parceiros do governo na promoção do bem-estar, da segurança e da saúde dos trabalhadores. Por isso mesmo, alertamos que precisamos ser revistas essas regras, que não permitem uma transição adequada entre os diversos segmentos e portes das empresas. Outras normas regulamentadoras que estão em processo de revisão, como a NR24, que trata de condições sanitárias e de conforto nos locais de trabalho, também deve ter esse olhar. Eu tenho que reconhecer, senhora Presidenta, que hoje, com o ministro do Trabalho, nós temos uma comissão tripartite que, por proposta do governo de Vossa Excelência, está estudando a revisão de todas essas normas. E nós esperamos poder oferecer à sociedade, no próximo ano, uma revisão adequada que não afete o custo das empresas. É fundamental que o Estado reconheça a negociação coletiva, um forte instrumento para a modernização trabalhista. Ela permite a adequação das condições de trabalho à dinâmica do mundo moderno, com crescimento de oportunidades e geração de emprego. E o nosso maior problema hoje, senhora Presidenta, é com a justiça trabalhista, que não reconhece os acordos coletivos do trabalho. Na área do comércio exterior, uma das mais importantes medidas anunciadas pelo governo de Vossa Excelência, o Reintegra, mereceu atenção e solicitação dos empresários quanto à necessidade de renovação. Nós achamos importante não só a renovação, mas a manutenção de um programa extremamente importante para a competitividade das empresas exportadoras.
As exportações de manufaturados, que têm seus custos tributários devolvidos de maneira mais ágil, com reintegra, precisam aproveitar esse momento de início de recuperação da economia global. Temos a necessidade também de abrir mercado, tanto a partir de acordos comerciais bilaterais, como nas rodadas multilaterais de negociação. Na semana passada, tivemos uma boa notícia. Ao simplificar as regras aduaneiras e acelerar o trânsito de produtos, o primeiro acordo no âmbito da Organização Mundial do Comércio, em quase 20 anos, nos deu esperanças de que se possa viabilizar uma nova rodada de liberalização comercial. Num tempo em que nossos concorrentes se movimentam de forma rápida, temos em mente que o Mercosul é muito importante, mas não suficiente para explorar todo o potencial da indústria brasileira. Somos um país com grande mercado interno, indústria forte e dinâmica, democracia consolidada, instituições maduras e empregos de muita qualidade. Damos exemplos em diversos segmentos, especialmente com a parceria bem-sucedida com o governo de Vossa Excelência. A iniciativa privada, com vista ao aumento da competitividade e ao estabelecimento de um padrão mais vigoroso de crescimento econômico. Os desafios são grandes, mas também é enorme a nossa energia e vontade de dar certo. O brasileiro é um dos povos mais empreendedores e criativos do mundo. Nós, empresários, acreditamos no avanço da nação rumo ao pleno desenvolvimento. Cremos que a retirada dos entraves, a competitividade, vai nos levar a um patamar de crescimento contínuo. O país que está sendo construído, com esforço conjunto da iniciativa privada, do setor público e de toda a sociedade, certamente será mais justo, educado e próspero. Nossa confiança, presidenta, não tem limites. Confiamos no governo de Vossa Excelência e nas ações que a senhora tem implementado. Continuaremos trabalhando para transformar o sonho de um país cada vez melhor em uma realidade concreta, de um Brasil rico, próspero, educado, socialmente justo, ambientalmente equilibrado, para benefício e alegria de todos nós. Muito obrigado a todos e, mais uma vez, senhora presidenta, eu agradeço a presença da senhora, sabendo do esforço que a senhora fez, da viagem que a senhora teve que realizar, chegando ao Brasil de madrugada e estando aqui com a gente nessa manhã dessa quarta-feira. Muito obrigado, presidente. Senhoras e senhores, com a palavra a senhora Presidenta da República, Dilma Rousseff. Meu querido Robson Andrade, presidente da Confederação Nacional da Indústria, e por intermédio do Robson, eu cumprimento aqui os presidentes das federações estaduais, os empresários e as empresárias participantes do Encontro Nacional da Indústria 2013. Cumprimento também os ministros de Estado que me acompanham aqui nessa cerimônia. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, ministro Aloysio Mercadante da Educação, Fernando Pimentel, do Desenvolvimento, Indústria e Comércio Exterior, e Luiz Antônio Elias, ministro interino da Ciência, Tecnologia e Inovação. Cumprimento o senador Armando Monteiro Neto, ex-presidente e conselheiro emérito da Confederação Nacional da Indústria. Cumprimento o professor Luciano Coutinho, presidente do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Ao cumprimentar o professor Coutinho, eu cumprimento todos os integrantes do governo aqui representados. Senhoras e senhores jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Senhoras e senhores, para mim é um prazer participar de mais uma vez do Encontro Nacional da Indústria.
nesta oportunidade, é meu objetivo falar do nosso compromisso com a indústria brasileira, compromisso que é essencial para o Brasil se transformar em uma nação desenvolvida. O tema deste 8º encontro, o Brasil e os desafios da economia global, tornou-se ainda mais pertinente frente ao histórico acordo alcançado pela OMC, Organização Mundial do Comércio, na última sexta-feira. O primeiro acordo global nos 20 anos da história da OMC e que representará um incremento estimado de US$ 1 trilhão no comércio internacional. Esse acordo, sem sombra de dúvida, coloca na ordem do dia para todas as economias do mundo a questão da competitividade e, portanto, da produtividade e da capacidade de, ao se inserir no quadro econômico internacional, fazê-lo nas melhores condições possíveis. Assim, o cenário que se descortina a partir desse acordo beneficiará o Brasil como a Confederação Nacional da Indústria expressou em seu comunicado. Estou certa que este encontro será cenário de bons debates que considerarão a importância desse acordo, dos quais resultará um elenco de oportunas propostas e sugestões às quais o governo dedicará a devida e séria atenção. Falei do acordo da OMC para lembrar que, com trabalho e disposição ao diálogo, temos a capacidade sempre de produzir conquistas históricas. Render-nos ao pessimismo, posição de muitos analistas na antevéspera do acordo da Indonésia, nos imobiliza e nos torna incapazes de vislumbrar, em meio às dificuldades do cenário internacional, os avanços e as alternativas possíveis para superar os desafios. O governo costuma ser acusado de excessivo otimismo. Essa é uma crítica que se costuma fazer a qualquer governo, e admito que é preciso tomar cuidado com este risco. Mas é importante também lembrar nosso presidente Juscelino Kubitschek, quando dizia que o otimista pode errar, pode até errar, mas o pessimista já começou errado. Analisemos juntos o caso do Brasil. Continuamos imersos nesse cenário internacional de imensas incertezas, em que baixas taxas de crescimento, elevadas taxas de desemprego e desequilíbrios fiscais persistem como marcas da maioria dos países desenvolvidos. Em alguns casos, todos esses indicadores se combinam. Nada mais diferente que a realidade do Brasil. Geramos, do início de meu governo até outubro, 4.850.000 empregos formais. Nossa taxa de desemprego se mantém nos menores patamares de nossa história. E a renda dos trabalhadores continua crescendo. O resultado é um mercado interno dinâmico, estímulo fundamental para o crescimento de nossa produção. 2013 será o 10º ano consecutivo em que a inflação ficará dentro da meta. Nossa gestão fiscal persiste comprometida com a redução do endividamento do Estado brasileiro. E somos hoje um dos poucos países que registram superávit fiscal. Gosto sempre de lembrar que nossa dívida bruta permanece estável e a dívida líquida corresponde a 35% do PIB, substancialmente inferior àquela do início da década, que estava em 60,2% do PIB, ou seja, em 2002. Nossa taxa de câmbio se mantém em patamares adequados e o Brasil hoje é credor internacional.
temos reservas da ordem de 376 bilhões de dólares, o que nos dá imensa capacidade de fazer frente às turbulências do mercado internacional, que não são e possivelmente não serão pequenas. Continuamos recebendo investimentos diretos em grande proporção. Aliás, somos o terceiro ou quarto país no ranking mundial da atração de investimentos, atrás apenas dos Estados Unidos. E se se separar Hong Kong da China, nós ficamos em quarto. Se se unir China e Hong Kong, nós somos o terceiro. Segundo os dados da Conferência das Nações Unidas sobre Comércio e Desenvolvimento. Muitos dos presentes devem lembrar que me ouviram falar destes mesmos indicadores outras vezes. É verdade, pois há um ano, no sétimo encontro da indústria, disse que o emprego estava crescendo, que a inflação estava sob controle, que a disciplina fiscal estava nos conduzindo a uma redução da dívida pública, que as reservas internacionais eram grandes e que os investidores externos apostavam no Brasil. Quero insistir neste ponto. Passado mais um ano de incertezas e instabilidade da economia internacional, os indicadores da economia brasileira persistem positivamente, mostrando a continuidade de uma trajetória sustentável de crescimento com inclusão social. Estamos colecionando conquistas e avanços que mostram que o Brasil sairá mais forte e mais sólido dessa crise mundial. Isso não significa, muito pelo contrário, que já fizemos tudo o que devíamos. Temos, de a cada dia, de forma determinada e sistemática, buscar resolver todos os problemas, os impasses e os gargalos que nos cercam. Daí a importância das sugestões apresentadas pelo presidente da CNI nesse momento. Senhoras e senhores, nesses 12 meses que separam o sétimo e o oitavo Encontro Nacional da Indústria, foram muitas as medidas e as decisões tomadas em favor da indústria brasileira. Ouso dizer que em poucos momentos da nossa história, o desenvolvimento da indústria esteve tão presente, tão no centro das atenções e das preocupações do governo. Desde janeiro, reduzimos o custo da energia elétrica, uma demanda histórica do setor produtivo nacional. As desonerações tributárias e da folha de pagamento foram ampliadas e resultarão a cada ano, a partir de 2012 até 2014, em uma diminuição da ordem de dezenas de bilhões de reais no montante que o setor produtivo recolheria ao governo federal. Fizemos muito para reduzir e racionalizar a carga tributária, mas quero reconhecer que as dificuldades e as barreiras existentes diante do desafio de promover uma efetiva reforma tributária no Brasil vai exigir de nós ainda mais empenho e determinação. A harmonização e a redução das alíquotas do ICMS, por exemplo, são absolutamente necessárias para que possamos superar as deficiências e as injustiças de nosso sistema tributário. Ao mesmo tempo, a convalidação dos processos anteriores no que se refere às vantagens e reduções do ICMS entre os estados, essas convalidações devem ser estabelecidas a fim de que se tenha segurança jurídica no Brasil. Nesse sentido, o governo federal tem trabalhado junto aos governadores e aos parlamentares, principais protagonistas dessas mudanças. Quero também mencionar aqui as conquistas do Plano Brasil Maior.
eixo estruturante da nossa política industrial. E aí eu destaco duas medidas. Primeiro, as parcerias público e privada já formalizadas no setor de fármacos, resultando da internalização de 78 medicamentos e vacinas, antes não produzidos no Brasil. Trata-se aqui de um volume de compras públicas de quase 8 bilhões de reais via Sistema Único de Saúde. Outra conquista tão importante quanto esta é a do Inovar Alto, programa dedicado ao relançamento da indústria automotiva brasileira como plataforma de inovação e produção mundial. Deste programa já resultaram 8,3 bilhões de investimentos efetivados em novas plantas e a vinda para o país de mais 10 empresas internacionais, fabricantes de veículos leves e pesados, além de dezenas de novas empresas fornecedoras. Senhoras e senhores, temos garantido crédito para a indústria em condições adequadas de prazo e custo. O PSI é um desses programas. Os desembolsos do BNDES para a indústria somaram 49,4 bilhões de dólares, de reais, até novembro de 2013, valor superior ao de todo o ano de 2012. O financiamento para aquisição de máquinas e equipamentos, excluídos itens de transporte, cresceu 87% até outubro desse ano, quando comparado ao mesmo período do ano anterior. E é sempre bom lembrar que a ampliação dos investimentos em máquinas e equipamentos é o principal mecanismo de aceleração dos ganhos de produtividade, permitindo manter uma relação e uma trajetória sustentada de crescimento da produção industrial. O apoio à inovação, por outro lado, recebeu um extraordinário impulso neste ano, com o lançamento do programa Inova Empresa, em março, que mobiliza 32,9 bilhões de reais de investimentos. Com ele, promovemos a integração de ações e de instrumentos de apoio à inovação e criamos uma porta única para apresentação de projetos, eliminando várias exigências burocráticas. Lançamos editais em todas as áreas estratégicas do Inova Empresa e os primeiros projetos já estão em fase final de contratação. No ano passado, quando eu estive aqui no Enai, eu reconheci a urgência de promover uma transformação na infraestrutura de transporte brasileira, o que é fundamental para elevar a competitividade de nossa produção. Falei também de nossa proposta de realizar expressivos investimentos em parceria com o setor privado nas áreas de logística, rodovias, ferrovias, portos, aeroportos e energia. Hoje trago aqui alguns resultados. Nós mudamos o marco regulatório do setor portuário para permitir investimentos privados em portos sem nenhuma barreira ou restrição, para atrair investimentos privados, aumentar a eficiência e diminuir custos. A nova legislação foi aprovada agora em junho deste ano. E somente nos dois primeiros anúncios para operação de terminais de uso privado foram feitos 68 requerimentos envolvendo investimentos da ordem de 12 bilhões de reais. Ontem, as primeiras 5 autorizações foram concedidas. Fizemos a concessão de 3 trechos de rodovias federais, todos com expressivos deságios. Outros, 2/3, serão leiloados ainda este ano. Um na próxima semana, outro na semana do dia 27. E nossa expectativa é repetir o sucesso destes 3 leilões. Os aeroportos do Galeão e os aeroportos do Galeão e de Confins foram concedidos agora,
no mês de novembro, à iniciativa privada, em um processo de disputa que, sob quaisquer critérios, foi extremamente bem sucedido. Agora, já são 6 aeroportos sobre administração privada. Além de Galeão e Confins, nós temos os aeroportos de Brasília, Guarulhos, Campinas e São Gonçalo do Amarante, em Natal. Na área de energia, somente neste ano realizamos 3 leilões de geração de energia que agregaram 3.600 megawatts ao sistema. Foram também realizados 3 leilões de transmissão, resultando em mais 7.632 quilômetros de linhas de transmissão. Continuamos planejando e contratando a oferta futura de energia para que nunca mais falte energia para o crescimento do Brasil. 2013 foi também o ano da retomada das licitações de blocos exploratórios de petróleo e gás. Foram 3 leilões, todos bem-sucedidos, mas é inevitável destacar o leilão de Libra, que é o primeiro bloco do pré-sal que será explorado sob regime de partilha. Libra é um campo de petróleo extraordinário pelo seu gigantismo, pelo estímulo que dará ao desenvolvimento industrial. Libra é um campo extraordinário pela possibilidade que dá ao Brasil de, durante 35 anos, gerar mais de R$1 trilhão de receitas para o país. Sua exploração deve mobilizar investimentos de centenas de bilhões de reais nos próximos anos. Produzirá impactos imensos sobre toda a cadeia produtiva de petróleo e gás, pois praticaremos percentuais elevados de conteúdo nacional em todos os bens e serviços necessários à sua exploração, entre 55% e 59%. Um número que gosto muito de destacar é que somente para explorar Libra serão necessárias entre 12 a 18 plataformas e por volta de 5 barcos de suprimento e apoio para cada uma delas. Além de todos os equipamentos, bens, serviços decorrentes da exploração complexa no pré-sal. Imaginem o quanto isso significará em termos de emprego, de dinamismo da demanda para a nossa indústria naval e para toda a cadeia produtiva nacional correlata, com efeitos externos necessariamente. Todas essas concessões me permitem afirmar que estamos cuidando com atenção e celeridade de mudar as condições da infraestrutura energética em nosso país, enfrentando os gargalos de logística prejudiciais à produtividade da nossa indústria e eventuais gargalos energéticos gravíssimos quando se trata de crescimento e de futuro. Fizemos muito, mas teremos de fazer muito mais. Em 2014, por exemplo, mais concessões ocorrerão, notadamente na área de ferrovias, arrendamento de novas áreas em portos e também no que se refere à autorização de terminais de uso privativo, os TUPs. No caso específico de ferrovias, eu acredito essencial para o Brasil investir em parceria com o setor privado num sistema ferroviário de porte nacional. Isso porque é inadmissível que um país de dimensões continentais não tenha este investimento. É imperdoável não termos feito nos dois séculos anteriores, final do século XIX e em todo o século XX. Mas o século XXI exigirá
necessariamente para a dimensão do Brasil um sistema ferroviário de porte internacional. É fato que nós estamos no momento da curva de aprendizado. O Brasil, há muito, parou de investir em ferrovias, retomando este investimento com o Programa de Aceleração do Crescimento 1 no governo do presidente Lula, ao retomar a Norte-Sul e a ferrovia transnordestina e a de integração oeste-leste na Bahia. No entanto, é necessário reconhecer que, ao longo deste período, dos últimos 50, 60 anos, o nosso conhecimento, os nossos projetos não se voltaram, infelizmente, para essa área. Os resultados que eu mencionei anteriormente, eles mostram que este é um processo em que o governo deve atuar, em que essa parceria com o setor privado é crucial e essencial. E eu não falo apenas de recursos econômicos, nem, sobretudo, de recursos econômicos. Eu falo, sobretudo, da capacidade de gestão que o setor privado brasileiro tem de imprimir nos investimentos de infraestrutura para resultar um processo no qual nós tenhamos ganhos de eficiência e de produtividade nesses investimentos. Não nos seus resultados apenas, mas também na sua realização. São essas parcerias que vão nos permitir acelerar o crescimento e oferecer bens e serviços mais adequados e mais eficientes ao país. Ao falar em parceria, não posso deixar de mencionar dois programas de meu governo que muito me orgulham: o Pronatec e o Ciências Sem Fronteiras. Nos dois, contamos com uma parceria fundamental da Confederação Nacional da Indústria, e aqui eu quero cumprimentar mais uma vez o Robson pela efetividade dessa parceria. Nos dois, estamos enfrentando juntos o desafio de elevar a qualificação e a formação profissional de nossos jovens e trabalhadores. No Pronatec, nós já chegamos a 5.450.000 matrículas em cursos técnicos e de qualificação. Tudo isso em apenas 2 anos. 2 anos em que nós nos articulamos ao Sistema S, sobretudo ao SENAI, mas também ao SENAC, ao SENAR e ao SENAC, a toda a estrutura federal de institutos tecnológicos e também às parcerias com institutos estaduais e escolas técnicas. Tudo isso nós fizemos porque fomos capazes de ousar dizer que nós iríamos criar 8 milhões de vagas. Naquele momento, pareceu que era uma proposta inatingível. Hoje, nós não só conseguimos, mas também acho que nos aprimoramos muito e aprendemos muito como fazer mais e melhor. Não sei se vocês se lembram, mas eu estive aqui o ano passado, no ENAI. Naquela época, a gente tinha conseguido apenas 2 milhões e 500 mil matrículas. Agora, nós praticamente passamos um pouco dos 5 milhões, são 5 milhões 450 mil matrículas. Vejam que isso ocorreu em apenas um ano, e nesse ano nós conseguimos esse feito. Nós estamos nos preparando para melhorar
as condições de produtividade do trabalho no Brasil, elemento essencial tanto para competir nessa fase de dificuldades e incertezas internacionais, mas, sobretudo, quando se tratar da etapa de recuperação da economia internacional. Cada um dos 14 bilhões de reais que o governo federal investiu no Pronatec valeu e vale a pena. Está aí esse sucesso que nós construímos. No Ciências Sem Fronteiras, nós hoje estamos com 60 mil jovens estudantes brasileiros no exterior, com bolsas nas melhores universidades do mundo, que, na sua volta, vão ajudar a dar o salto tecnológico que nossa economia precisa. No caso do Ciências Sem Fronteiras, uma inovação que vai começar agora, que eu considero muito importante para a indústria, é o chamado mestrado profissional. Nós iremos abrir uma seleção pública para profissionais que estão na indústria e em outras áreas também, para se especializarem. E, através de um mestrado profissional, o que também vai elevar a produtividade da nossa mão de obra. Nos dois casos, Pronatec e Ciências Sem Fronteira, estamos alcançando resultados importantes para a competitividade da nossa indústria e para toda a nossa sociedade. Trabalhadores mais preparados são mais produtivos e mais capazes de inovar. E trabalhadores mais produtivos e mais com mais capacidade de inovar têm mais oportunidades de melhorar a sua vida e a da sua família. Com nossa decisão de destinar para a educação 75% dos royalties e metade do fundo social gerado pelo excedente em óleo do pré-sal, nós vamos poder acelerar ainda mais nossos avanços em educação. Esta foi, aliás, outra conquista histórica de 2013, pois vamos transformar essa riqueza finita que é o petróleo num grande e perene patrimônio para a nossa população, que é a educação. Essa alquimia que transforma petróleo em conhecimento e em educação, ela vai beneficiar muito a nossa estrutura produtiva. E nas próximas gerações, nós vamos contar com trabalhadores cada vez mais bem formados, com uma sociedade cada vez mais bem educada e capaz de produzir conhecimento e inovação, criando as bases para a expansão do conhecimento científico e tecnológico e, portanto, da competitividade de nossa indústria e de toda a nossa economia. Senhoras e senhores, o Brasil mudou muito nas últimas décadas. Tornou-se um país mais justo, mais inclusivo, menos desigual e mais democrático. A continuidade desse processo exige que nós persigamos sistematicamente o objetivo de crescer e o objetivo de distribuir. Isso requer compromisso com o desenvolvimento da indústria, que está no cerne dos ganhos de produtividade essenciais para nosso crescimento sustentável. Nós não concordamos em nos especializar como uma economia de serviços. O Brasil deve. Criar uma indústria forte, condição para uma nação forte e, sobretudo, essencial para que, de fato, tenhamos a competitividade necessária, porque só a produtividade industrial combinada com a nossa extraordinária, mas a nossa extraordinária mesmo capacidade de produzir alimentos e proteínas e um setor de serviços pujante pode transformar o Brasil numa grande nação. Uma infraestrutura requer a atenção de todos nós.
E será um desafio que todos nós, indústria, agricultura, serviços, governo e sociedade, vamos ter também de enfrentar juntos. É a construção e a estruturação no Brasil de um sistema de banda larga de alta capacidade. Isso é essencial, não só para o nosso processo educacional, mas, sobretudo, é essencial para levar o Brasil para, de fato, se introduzir na era da economia do conhecimento. Todos esses processos vão requerer que nós continuemos apoiando o investimento produtivo, a difusão tecnológica, melhorando a nossa infraestrutura e a nossa logística, criando condições para o círculo virtuoso de crescimento da produtividade e de ganhos da competitividade. Neste processo, é essencial que nós ampliemos a modernização e a racionalização do Estado brasileiro. Eu não estou falando de governo, estou falando das estruturas do Estado brasileiro. Requer que nós modernizemos a nossa forma de nos relacionar, governo, sociedade, Estado, sociedade. E também vai requerer um combate à tradição, infelizmente, burocrática, que o Brasil, a tradição do selo e do carimbo que o Brasil adotou desde a colônia. Nenhum país do mundo entrou na era do desenvolvimento, ou melhor, se tornou um país desenvolvido e uma nação próspera e educada, sem ter passado por processos, mal ou bem, de modernização das suas estruturas institucionais e da sua capacidade de relacionar-se com a sociedade. Por isso, a questão levantada muitas vezes aqui na CNI do combate à burocracia se torna tão essencial. Nós não podemos continuar tendo múltiplas portas de entrada. Nós não podemos continuar tendo processos que se sobrepõem. Nós não podemos continuar criando entraves para aquelas essenciais medidas que significam a melhoria do sistema produtivo do país. Por isso, nós agora teremos de utilizar tanto a tecnologia quanto a racionalidade para que isso possa ocorrer com a celeridade que o Brasil precisa. Quando nós encaramos o tema desse 8º Enai, uma das questões principais que deve chamar nossa atenção para todos os anos que vão transcorrer a partir de agora é esse compromisso com a modernização do Estado brasileiro. Todos esses compromissos, o da infraestrutura, o da reforma tributária, são compromissos que eu reafirmo a todos os industriais reunidos aqui. Mas esse, eu acredito que nós temos de erigir como um compromisso da sociedade brasileira, porque ele também está lastreado por uma cultura que, de uma forma ou de outra, está em muitos de nós. Nós fizemos até agora muito. Sabemos que ainda falta muito por fazer. Por isso que esses compromissos não podem ser uma relação só dentro do governo. É algo que nós só, de fato, modificaremos se nós
construirmos parceria dos tipos que viemos construindo até aqui. Porque o Brasil desenvolvido, o Brasil justo, educado, próspero, que almejamos, somente será construído com a participação de todos nós. Qualquer outra possibilidade nós devemos descartar, não só é ineficaz, mas, sobretudo, do ponto de vista da melhoria da nossa institucionalidade, da nossa democracia e da nossa cidadania, não é um bom caminho. O bom caminho é essa parceria que nós fazemos juntos e fizemos aqui com a indústria. Muito obrigado. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.